Da, você está aí, se a sua cabeça virar mais de um ano, está visto agora. Olha, olha. Da, antes de ter que se entrar, é quem que se engarrejou. Yeah.
IT aus Ungarn. Christoph, what happened this weekend for you? At the first day, we had some... After the first Prüfung,